favoritas. Outra coisa que eu acabei não falando, assim, que é importante, foi que a revista, há 2 anos, a gente realiza uma premiação, que é o Prêmio Sabores do Sul, voltada especificamente para o setor de alimentação. Então, a última edição, que foi agora em maio, a gente conseguiu reunir uma festa. Isso muito orgulha a equipe Sabores do Sul, não só a mim, mas todo o pessoal que trabalha. A gente conseguiu reunir ali na FENAC, em Novo Hamburgo, mais de 300 pessoas ligadas ao setor de restaurantes. Então, veio. A gente fez, digamos assim, até então a gente ainda tem a ideia de Novo Hamburgo como interior, Porto Alegre, capital, Serra, Gramado, aquele glamour do turismo. A gente conseguiu reunir em Novo Hamburgo representantes de 90 restaurantes do estado. Todos que vieram prestigiar essa festa de entrega do Prêmio Sabores do Sul. Então, restaurantes tradicionalíssimos de Porto Alegre, restaurantes assim que já estão há décadas em Gramado, mesmo o pessoal daqui vieram para a festa. A gente conseguiu. Não tem nenhum evento no estado que congregue tanta gente desse setor. Que esse Prêmio Sabores do Sul, ele é escolhido através de uma votação que a gente faz no site da revista. As pessoas entram, votam, indicam os restaurantes que mais gostam nas suas categorias e tal. Então, isso muito. Quando, no dia da festa, tu vê todo. Olhar para o lado e só vê o pessoal do setor. A gente faz um trabalho sério há anos. Isso Bem segmentado. nos orgulha muito, quer É. dizer que a gente está É um sendo reconhecido. É um reconhecimento. É um reconhecimento do reconhecimento trabalho, com né? toda certeza. E outra parte da novidade que tu tinha perguntado, que são tantas que a gente acaba atropelando, nós vamos iniciar agora. O primeiro evento está marcado para, se eu não me engano, para o final. Ainda não está bem certa a data, mas é final de agosto, com uns patrocínios muito legais que a gente ainda está fechando, porque é bem novidade, eu ainda não tenho as datas certas. Mas a gente está iniciando com um Festival Gastronômico Sabores do Sul. Como é que vai ser esse? Eu até tenho um nome, Escoffier Festival Gastronômico Sabores do Sul. Escoffier foi um chefe francês que faleceu em mais ou menos em 1835, 34, por aí. Que ele revolucionou a cozinha francesa e o trabalho dele influenciou na gastronomia, na alta gastronomia, digamos assim, até os dias de hoje. Então, como uma forma de homenagem, a gente deu o nome de Escoffier ao nosso festival. O que que vai ser esse festival? Vão ser jantares harmonizados, que vão ser feitos, vão ocorrer 2 por mês. Dois a cada. Um no Vale dos Sinos e um em Porto Alegre, onde vai ser jantar, a gente vai trazer chefes. Em atuação no estado e até fora do estado, para fazer uns jantares com entrada, primeiro prato, segundo prato, sobremesa, com algumas atraçõezinhas que vão ter durante o jantar, assim. Então, como forma de. Nosso foco é gastronomia, então não nos interessa apenas fazer uma revista, mas a evolução do setor como um todo é importante é a nossa proposta, assim, sabe? Então, essa parte dos jantares é uma etapa dentro desse nosso Isso, vai trabalho. ser uma novidade intensa que vai ser divulgada, então, e Sim. novidades também no teu site. Sim, no site também, a gente está passando por uma reformulação, a gente está trabalhando nisso, justamente assim, a gente está criando, para divulgar esses eventos que a gente está fazendo, então, um layout todo novo, está sendo preparado. Nós vamos iniciar também. Uma espécie de uma confraria Sabores do Sul, onde os leitores vão poder trocar receitas entre si, com foto. A gente vai ter essa possibilidade, assim, de uma interação maior com o público leitor da revista, assim. Então, porque as pessoas hoje, assim, em termos do nosso público leitor, a gente observou assim, dá para se dizer que 55% do nosso público leitor são homens. Que vê a gastronomia justamente com aquele lado de como hobby, como lazer, que buscam, gostam de charuto, gostam de vinho, gostam de cervejas especiais, vão para a cozinha não só para fazer o dia a dia, mas para tentar descobrir Hobby, como né? hobby. Então, Receber pessoas, amigos. isso tem crescido muito, é um movimento que a gente observa que tem crescido muito, assim. E então esse site vai vir bem junto a isso, de conseguir fazer com que eles troquem receitas e tal. Então tá. Bastante interatividade. E fechando então o programa, a gente gostaria sempre que o convidado, enfim, o entrevistado, passasse uma mensagem para quem quer empreender. Então, na verdade, tu é jornalista, mas está empreendendo. Tem um produto muito bem aceito, segmentado, que está presente há 5 anos no mercado, se expandiu, né? Temos também um veículo aqui, a Expansão, que também está fazendo 10 anos esse ano.
E isso é orgulho aí para Novo Hamburgo, né, Sabina? E o que que poderia deixar de mensagem final? Pois é, uma coisa que eu acho que é importante, assim, às vezes as pessoas, na hora que vão me empreender, por exemplo, eu não tinha noção nenhuma dessa parte administrativa, dessa parte de RH, de convivência, enfim, minha formação é totalmente outra. Só que o medo, a gente não pode ter medo de arriscar, assim, sabe? Senão tu não vai, se tu ficar pensando assim, ah, tem a crise aqui, a crise ali, eu não sei fazer, eu não vou conseguir, tu não consegue, acaba não fazendo nada. Então, assim, se tu tem uma vontade, uma ideia, claro, não vai sair feito um desvairadamente, assim, sem noção nenhuma, que não vai dar certo. Mas se tu acredita nisso, pesquisa, vai atrás, tu, enfim, tenta realizar porque é possível. Desde que tu faça um trabalho sério, tipo assim, não tentando ganhar apenas, mas assim, como o nosso trabalho da revista, nossa preocupação não é apenas ter uma revista, entendeu? Não é apenas ter uma revista para ganhar um dinheirinho ali no final do mês. A gente trabalha com uma proposta, com um setor. Assim, a gente até, nesses últimos 5 anos, só para como exemplo, assim, da questão de tentar achar alguma coisa que possa ser importante pro contexto geral. Se tu for analisar a gastronomia, especificamente de Novo Hamburgo, a evolução que ela teve nos últimos 5 anos é algo impressionante, né? Tanto da qualidade visual quanto do produto, de novos empreendimentos que surgiram nesses 5 anos que a revista está aqui. Eu não estou dizendo que é por causa da revista, mas isso é uma sementinha que a gente plantou há 5 anos atrás, assim, de dizer, ó, não é só comer por comer, entendeu? Tem uma coisa por trás. O consumidor merece uma coisa mais de qualidade. O consumidor tem o direito de pagar, se for pagar uma caro por uma coisa que vale a pena. O consumidor não é bobo, sabe? Então, ele merece uma coisa Não, está melhor. cada vez mais exigente, Mais né? exigente. Então, a gente acredita, assim, modestamente falando, assim, não querendo me achar muito, que a revista contribuiu com isso. A gente vem fazendo um trabalho para contribuir É com o um trabalho setor. sério como veículo de informação De realmente, né? informação Trazendo novidades, nova. tendências e apresentando mais o setor. Sabina, então, agradeço a tua presença. Aproveita e deixa um abraço para uma das tuas colunistas, a Jaci Ah, Cury. ó, queridíssima ela é. É muito querida, muito especial. Então, aproveita e deixa um abraço para ela, para toda a tua equipe também. Agradecemos também aí pela sua audiência. Então, hoje contamos com a presença de Sabina e Furi e até o nosso próximo programa da TV Fevale.